Fala galerinha, como é que vocês estão? Estão animados para o vídeo de hoje? Olha só, hein? No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a colocar o terminal chips, que todo mundo fala por aí, né? Eu vou ensinar vocês a colocar ele e a fazer a finalização também, tá? Então, por favor, deixa aí o seu like, se inscreve no meu canal e ativa as notificações para você estar recebendo sempre novidades aí de bijuterias, de miçanga que eu vou estar sempre postando aqui para vocês, tá? E esse é o segundo vídeo do meu canal, então ajuda a gente aí, né? Então bora pro conteúdo. Vamos lá, pessoal. Eu vou usar essa linha aqui de pesca, de nylon, tá? 0,35 milímetros. Eu vou tirar aqui mais ou menos. Eu vou fazer um colar só de amostra mesmo pra vocês verem como que faz a questão pra colocar chips, né? Como funciona. Você vai colocar a chips assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Ela aberta pra cima, certo? Você vai colocar ela aqui. Não repare na minha unha que tá horrível mesmo. Unha postiça, gente, porque eu roo a unha, sou muito ansiosa. Vai ficar desse jeito aqui, ó. Dessa maneira, certo? Aqui você pode fazer também, gente, utilizando miçanga de 2 milímetros. Aquelas bem miudinhas, tá vendo? Você pode colocar a miçanga aqui. Deixei aqui pra mostrar pra vocês. Você pode usar a miçanga. E fazer um nozinho, depois você vai puxar a chips e vai prender ela dentro do chips. Ou, no meu caso, eu vou usar aqui, ó, o fixador. 2 milímetros também. Tá? Eles são bem pequenos, tá vendo? Você vai colocar o fixador aqui dentro. Deixa eu colocar o fixador aqui. E você vai prender e vai passar o fixador de volta. Ó, vou mostrar pra vocês. Tá dessa maneira aqui, certo? Eu vou passar o fixador de volta dentro do chips. Novamente. Deixa eu pegar aqui. Vou passar aqui, ó. Dentro do chips, tá vendo? Aí. Passei o fio. Deixa eu mostrar pra vocês. Minha mão tá suando e fica soltando. Passei o fio, eu vou puxar, né? Trazer a chips pra dentro do da chips, ó. Foca. Vai ficar dessa maneira aqui, ó. Vocês conseguem ver? Tá vendo? Tá preso aqui, ó. Não solta de jeito nenhum. O que que você vai fazer aqui? Você vai dar uma apertadinha com alicate de bico. Uma apertadinha na chips. Desculpa, perdão. No fixador. Você vai vir aqui, ó. E vai apertar ele, porque ele é pra isso mesmo. Ele vai travar a linha aqui dentro. Pronto. Vai ficar dessa maneira, tá vendo? E você vai puxar. Ó. Ficou desse jeito. Você vai puxar a chips ficando dessa maneira aqui, ó. Qual que é o próximo procedimento? Ficando, só pra você entender. Como o fixador tá dentro da chips, não vai arrebentar isso aqui, não vai soltar de modo algum. Você pode dar dois nozinhos aqui se você quiser. Eu costumo deixar esse tanto de linha, eu ponho miçanga aqui, depois eu corto, vou mostrar pra vocês. Ó, eu venho aqui depois com outro alicate e eu dou uma apertadinha aqui, ó. Aperto com a mão primeiro, depois eu venho com o alicate e aperto pra ficar mais apertadinho. Pronto. Essa é a, vai ficar dessa maneira. Essa é a primeira. Eu vou colocar agora as miçangas e vou mostrar pra vocês o final pra não ficar muito comprido esse vídeo, tá bom? We'll be right back.
prontinho, eu voltei. Tá aqui. Aí, vocês vão fazer a mesma coisa que vocês fizeram do outro lado, tá? Nós vamos colocar o chips ao contrário. Tá? Assim, dessa forma. Ó. E vou colocar o fixador. Beleza? Tá? Eu vou passar a linha novamente dentro do chips para puxar aqui, ó. Pronto. Eu vou trazer o máximo que eu puder aqui para dentro, tá? Ó. Vou puxar o máximo que eu puder. Vamos lá. Claro que a gente não pode apertar muito, né? Por conta do... Pra não ficar muito apertado o colar, né? O colar não pode ficar muito apertado. Então, a gente sabe que o nó tá aqui, eu vou tirar. E pronto. Foi, tá vendo? Ficou meio molinho, tá ótimo. Vou vir aqui novamente e vou apertar aqui, igual a gente fez lá naquela hora que eu iniciei. Apertando o fixador, tô confundindo, o fixador. Pronto, apertei na linha. Beleza, o que que eu vou fazer? Eu vou fechar o chips agora. Comenta aí embaixo se vocês estão gostando, se vocês querem aprender mais. Ficou dessa maneira, ó. Tá vendo? Vou apertar. Ó, o colar ficou com quase nada sobrando aqui, ó. Tá vendo? Ficou ótimo. Aí eu vou dar um nozinho aqui, ó. Novamente. O extensor tá pra chegar. Como vocês sabem, eu comecei a loja agora. Então, tô iniciando. E ficou assim, ó. Vou mostrar pra vocês. Ficou assim. Depois eu vou pegar e vou finalizar, né? Tirar, colar. Queimar aqui com o isqueiro. E eu coloco o extensor e o fecho lagosta, tá? E é isso. Tá aqui nossa pulseirinha de pérolas com o fecho chips. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo, curte, compartilha com quem faz bijuteria com miçanga, né? Que eu sei que muita gente faz. Me ajuda aí, vamos crescer esse canal, aprender bastante coisa junto. Em breve eu vou trazer muita novidade pra vocês. Tchau!